we march. For our lands, for our families, for our freedoms. We march. Dark sauce. What a pleasant surprise. This morning's full of surprises, Leonidas. We've been tricked. There'll be more than a few hundred. This is a surprise. Silence! We heard Sparta was on the warpath. We were eager to join forces. If it is blood you seek, you're welcome to join us. But you bring only this handful of soldiers against Xerxes? You see, I was wrong to expect Sparta's commitment to at least match our own. Doesn't it? You, there. What is your profession? I'm a potter, sir. You, there. What is your profession? I'm a potter, sir. And you, Arcadian. What is your profession? Sculptor, sir. You? Blacksmith. Spartans! What is your profession? See, old friend. Eu sou o que sou o Deus de amor. Estou aqui pra te curar. Eu sou o que sou o Deus de amor. Estou aqui pra te curar. Vem a mim, dá-me tuas tristezas, tuas dores e o teu coração. Vem a mim, dá-me tuas tristezas, tuas dores e o teu coração. Te amo, és precioso, teu nome gravado está em minhas mãos. Te amo, és precioso, teu nome gravado está em minhas mãos. Spartans! What is your profession? Jesus fez maravilhas, está fazendo e vai fazer. Só não faz na sua vida porque você não crê. Ele salva o pecador e dá alegria, gozo e paz, e cura as enfermidades e expulsa Satanás. Isso não tem poder.